Galera, a gente tá pra começar aqui no Modern. You got it, buddy. E aí a gente vai começar a partida do 13 horas. Eu tô filmando na cabeça aqui com a galera. Isso vai ser, mano. Vai ser apertado, mas vamos lá. Isso aqui vai ficar perto pra caralho. Deu start, galera. Vamos lá. Isso! Falta comendo. A gente não pode sair do corner. Estamos fodidos. E eu tô usando a arma que não tem suporte de lanterna. Okay. Oh, hit. You're hit. Hit. We are reinforcements. A reinforcement. Coming through. You are reinforcement? No, so you're hit. You're hit. Okay. Clear. Reinforcements! Lá, galera. I can't see anything. You're good. I'm watching in front of you, buddy. Look your 12, buddy. I'm looking here. I think I got one at the door. I can't see shit. Okay. Oh, hit. Woo! That was a nice game. Like
chama Trouble in Terrorist Town. É o TTT, famoso TTT. Tem os terroristas que são escolhidos e os inocentes. E aí, eu no caso sou um terrorista e a gente tem que andar assim como quem não quer nada e matar a galera. Aí eu tô no campo aqui, vamos dar uma olhada. Como é que é? Bom, galera, começou. A minha tarefa aqui é matar todo mundo. Então vamos começar. Sorry, but me too. I just killed. Bom, matei 3 já. Aqui não sei o que tá acontecendo. Hã? I love this game. It's kind of exciting. Yeah, I'm recording too. And oh man, I kind of Like, I heard one gun, I know it's that engine set. oh. The second I see him, I am. What? Oh fuck! Oh fuck! Who shoot? Who shoot? I don't know. That's dark. So fucking. 1, 2, 3. You're hit. My bad, my bad, my bad, my bad. My bad, sorry. What happened? Hey. Vamos lá. Behind me. What? These 2 guys. 1, 2, 3. No, he's out, he's out, he's out. I don't know, I didn't see any shit. Oh. Whoa. What do you think? Let's what do you say? Let's rush up and take all these guys. What? Let's rush and take all these guys together. Okay, I will search this. Caralho, tá emocionante essa partida. Eu como terrorista tenho que andar quietinho aqui, fingindo que eu não sou ninguém. E a galera que entra na minha frente, que vacilar, vai tomar tiro. Hey, what's up, guys? You guys dead? Fuck. Ai, ai. You're a terrorist? Yes or no? You don't look like a terrorist. I'm sorry, I need to shoot you, buddy. What's going on? Hey, calm down, guys, calm down. What is going on Did here? that guy get you too when you got me? Almost. Actually, I'm only walking here. Oh, what's going on? I'm sorry, buddy, you're hit. Sorry, buddy. Ah, garoto. Isso? Ah, no, these guys are fucking terrorists. Fuck. Again, I'm so. Oh, you guys
fuckers, I shoot my bad. My bad, man. Sorry, I'm up. Fala galera, aqui ó, é o stage area. Galera aqui ó, curtindo. Tem espaço pra arrumar os equipos, parceiro. Aí tá, eu tenho um espaço lá fora. Tá, vou entrar aqui no campo. Nossa, pra caralho. Vamos lá, a gente tem todo esse espaço aqui. O pessoal tá aqui mostrando o campo pra galera. A gente tem todo esse espaço aqui de CQB. É um CQB sinistro. É bem apertado, mas cara, o confronto é muito divertido. A gente tá entrando aqui, dando um rolezinho pra mostrar pra vocês como é que funciona. Cara, é um beco atrás do outro, um corredor atrás do outro, um obstáculo diferente do outro. É pequeno, cara, mas é um... Aqui paradinha, tal, galera entrando. Aqui é a lojinha do campo. Ali a galera vai jogar uma bela partida agora. Campinho top. E é isso aí. Vou mostrar mais uma vez aqui para ter uma visão ampla de tudo. Aqui a gente tem staging area. Tal. Galera terminando de se arrumar. E aqui é o staging area da parte de fora. Bom, e é isso, galera. Esse aqui é o campo Modern Airsoft Field. E por hoje a gente vai ficar por aqui.